Salve galera do YouTube, tudo supimpa com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Pedro Costa, este é o canal Parque 17. Seja muito bem-vindo ao meu canal. E aí, o vídeo de hoje é mais um dos recebidos, né? Um unboxing, mais uma compra aí na Shop que eu fiz internacional pra vocês. É óbvio que eu comprei pra mim usar também, né? Mas também pensando no conteúdo pro canal. Eu tava precisando de uma jaqueta de couro, comprei lá na Shop. Paguei R$ 100, cara. Paguei R$ 100. Comprei no dia 26 de abril e chegou dia 21 de maio. Então deu menos de um mês aí uma compra internacional. Chegou muito bem embalado, ó, chegou nesse pacote aqui. E agora eu vou mostrar ela em detalhe aí para vocês, falar um pouquinho sobre, mas desde já um tempo muito bom, compra segura. E chegou tudo certo, mas e aí, presta? Não presta? Assista até o final, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho para ser notificado dos meus próximos vídeos, beleza? Vamos embora para esse unboxing. Vamos lá, galera, abrindo aqui com vocês, lacradinha. É pesado, viu? Tem qualidade o negócio. Ô, rapaz. Que belezinha. Vamos mostrar agora ela em detalhe para vocês. Então, galera, já tô com ela aqui vestido, ó, na manga. Aqui atrás, ó, ficou perfeita, cara. Serviu certinho. Eu tenho 1,88 m. Talvez o tamanho G ficaria um pouco mais folgada. E agora o G eu acho que ficou perfeito o tamanho. Mas vou fechar aqui também. Fecha tranquilo, ficou a conta, mano. Talvez por conta da manga aqui, uma GG seria melhor. Mas eu acredito que assim fica mais bem vestido, desenha melhor, né? Sobre o corpo. Eu tenho 1,88 m e tô pesando 81 quilos aí. Então, para ajudar vocês com a referência. Mas, pô, pelo preço, excelente. Ela não é tão grossa, mas tem um bom material. E agora eu falei, pelo preço, né? Muito bem trabalhados os detalhes dela, tudo mais, tirando que tá um calor do cão aqui. Um calor, filha. Eu nunca vi fazer tanto sol em toda a minha vida. Mas é isso. R$ 100 chegou em menos de um mês aqui para Brasília DF. Vou deixar os contatos aí do vendedor, o link na descrição e tudo mais. Não tô sendo patrocinado, mas é um produto bom. Barato, então recomendo para vocês aqui no meu canal. Além de unboxing, eu trago reviews, jogos, vlogs das minhas coisas do dia a dia. Então, se você gosta desse tipo de coisa, já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado aí dos meus próximos vídeos, beleza? É nóis e até o próximo.